É isso aí, estamos aqui em Barra da Alcântara hoje, né? A grande inauguração das novas instalações do GPM aqui dessa cidade. Também a entrega de duas motocicletas para fazer a segurança completa aqui do município de Barra da Alcântara. Isso aí, então o P-Mobile 2.0 está aqui para fazer essa cobertura, onde o GPM dessa cidade tem aí no comando o Sargento Franciel, né? P-Mobile aqui, ó, fazendo toda a cobertura de mais um evento. Senhoras e senhores, boa tarde. É com muita alegria que, em nome do Grupamento de Polícia Militar, iniciamos a solenidade de inauguração das novas instalações da sede do GPM de Barra da Alcântara e o recebimento de duas viaturas motocicletas, modelo XR300, também de equipamentos. Convém dizer que esta é uma parceria do município de Barra da Alcântara com a Polícia Militar. Agradecemos a presença de todos que estão a prestigiar esta solenidade, saudamos as autoridades aqui presentes e convidamos a tomar assento nestas cadeiras aqui à frente, o comandante do CPSA, o Coronel Antonin. Convidamos o comandante do 23º Batalhão de Valença, o Tenente Coronel Jairo Oliveira. Certo aí? Certo. Convidamos o Tenente Sanches, da 2ª Companhia, do 23º Batalhão de Elesbão Piloso. Convidamos o comandante do GPM de Barra da Alcântara, Sargento Franciel. Convidamos o senhor Mardônio Soares Lopes, prefeito municipal. Convidamos o sargento Kleber, comandante do GPM de Francinópolis. Convidamos o sargento Edenilson, comandante do GPM de Várzea Grande. Convidamos o senhor Miguel Estevão, vice-prefeito de Barra da Alcântara. Convidamos o senhor Walter Carlos Santos, vereador de Barra da Alcântara. Convidamos a senhorita Lívia Nogueira, vereadora de Valença do Piauí. Convidamos o vereador Mairon Martins, vereador de Barra da Alcântara. Convidamos o vereador, presidente da Câmara, Cleiton Brito. Convidamos o doutor Diego, assessor jurídico da Câmara de Barra da Alcântara. Convidamos a senhora Claudenir Brito, secretária de Assistência Social de Barra da Alcântara. Convidamos o senhor Adonai Araújo, secretário de Saúde. Convidamos o senhor Luciano Santos, secretário de Obras. Convidamos a senhora Lívia Soares, secretária de Cultura. Convidamos a senhora Andressa Santos, secretária executiva. Convidamos a senhora Rosilene Ferreira, secretária de Finanças. Convidamos a senhora Vilma Silva, chefe de gabinete. Convidamos a senhora Thelma Guedes, secretária de Educação. Convidamos o senhor Jonas Araújo, líder político, representante político.
Registramos e agradecemos a presença da nossa amiga Laura Soares, professora. Neste momento, nós teremos a entrega simbólica do prédio, dos equipamentos e das motocicletas. Convidamos o prefeito, senhor Mardoni Soares, para fazer a entrega simbólica do prédio, onde cedia a nova instalação do GPM de Barra da Alcântara. Entregar ao comandante Franciel Menezes. Teremos em alguns instantes a entrega das motocicletas. Será entregue pelo prefeito. Vamos convidar ao Coronel Antuni, né, para receber e repassar ao nosso senhor. Vou entregar, mas pronto. Convidamos a senhorita Lívia, vereadora, para que a foto fique oficial aí. Essa é a entrega da primeira motocicleta, palmas. E sem mais delongas, convidamos aí o vice-prefeito também para fazer a foto. Vamos convidar a próxima moto, né? Logo a entrega. E assim foram entregues o prédio, a sede, né, das novas instalações, as duas motocicletas, os equipamentos que estão ali à frente, entrega também simbolicamente, eu já se considero entregue, considera-se entregue, e sem mais delongas a gente passa as falas das autoridades, iniciando pela fala do prefeito Mardoni Soares. Boa tarde. Aqui, em nome do Coronel Antunin, cumprimentar a todo o policiamento da Polícia Militar, polícia essa que nos honra, nos protege, e agora, em especial, no nosso novo governo, o governador Rafael, vem se identificando uma melhora no policiamento, tanto na Polícia Militar, Polícia Civil e nos demais comandos. Aqui registrar a presença do nosso Coronel Jairo, representando toda a força policial, aqui ao lado nosso vice-prefeito, nosso vereador, nossas secretárias, que são muitos, né? E a nossa fala pouca, porém, de agradecimento por estar presente e colaborar com a administração. Aqui, ao nosso lado, a nossa amiga vereadora Lívia Nogueira, que representa
a cidade de Valença, que representa o governo do estado, que nos proporciona muita habilidade quando se fala em governo. Ela sempre está à disposição do nosso município. Como o município dela, Valença, é um município, a regional nossa, nós dependemos da saúde, da educação, ela vem contribuindo em nome do governador, representando o nosso governador. E o demais, a nossa população, o nosso agradecimento, mais uma aquisição, que é a nova delegacia, novos equipamentos, que vem contribuir com a segurança do nosso município. Muito obrigado a todos e contamos com a colaboração da população para ajudar a polícia também. A população pode ajudar, tanto respeitando as regras, como denunciando algo errado que possa colaborar com o trabalho da Polícia Militar. Meu muito obrigado a todos. Boa tarde. Esse foi o pronunciamento do prefeito Mardônio e agora teremos a fala, o pronunciamento do comandante do CPSA, o coronel Antônio. Obrigado. Vou ser breve também como nosso prefeito, né? Tudo de forma bem franciscana. Eu gostaria de cumprimentar o coronel Jairo, que reassumiu o comando do policiamento da cidade de Valença. Ele foi comandante enquanto era companhia e agora assume o comando do batalhão. Tenente Sanches, jovem oficial, que vai dar sequência ao oficialato da Polícia Militar, grande oficial, está demonstrando muita competência aqui no comando da companhia de Elesmão Veloso, a qual Barra de Alcântara fica na circunscrição. Franciel, sargento Franciel. Franciel é daqueles que, quando a gente precisa de algum remédio, alguma solução, Franciel é o Severino. Qual é? A dor, é o Franciel. Tem que estar sempre pertinho ali e tudo mais. E em nome aqui do nosso flamenguista Kleber, tá certo? Eu tô com a viatura lá pro Kleber, só pra ele mudar de time, ele não muda. Né? Uma paixão por esse Vasco dele. É flamenguista, doido pra que ele torça pro outro time. Em seu nome, comandar os demais comandantes de EPM, a turma nova que é o Oxigena, a nossa corporação, sejam bem-vindos à região, vão gostar muito, com certeza. E o senhor prefeito municipal, satisfação de retornar aqui. Estivemos aqui recentemente, o senhor inaugurando ali no hospital, não é isso? Com toda a sua equipe, a gente fez questão, estava aqui em Valença, e a gente veio aqui prestigiar aquele momento, né? E toda a sua equipe, através do vice-prefeito, seus vereadores, vereadora Lívia, lá minha conterrânea, eu acho que a senhora tem um clone, viu? Todo lugar a Lívia está presente, evento do governo do estado, ela está sempre representando. Representando o governador. Quando o Leonardo, o irmão dela, não pôde, quando não estão os dois, mas tem sempre um. Parabéns, obrigado aí pela presença. E é isso, gente. Aqui fiz questão de vir até a Barra da Alcântara, essas correrias loucas nossas da vida. O secretário de segurança estava previsto para vir, Lívia, comandante-geral, mas aí o governador chegou ontem de viagem do exterior e os convocou e a gente ficou segurando, era para sair uma hora, não deu. E aí eu fiz um lanche rápido. E aí o comandante-geral, não, Antônio, tu vai porque daqui não vai ter como a gente terminar. Nós que daqui iríamos a Picos e iríamos até São Raimundo Nonato, que ele prometeu agora recentemente na posse lá do Jairo, que ele vai instalar a Maria da Penha lá em Picos e São Raimundo Nonato. Ficou para a próxima semana, mas muito em breve também vai instalar em Valença para atuar. Eu acho que todos já ouviram falar da Patrulha Maria da Penha, que é um trabalho vocacionado especificamente para atender o público de mulheres vítimas de violência. Então, gente, nada mais do que a gente está fazendo aqui é colocando em prática o que reza a nossa Constituição. Seu artigo 144 diz que segurança pública é dever do Estado, me corrijam se eu estiver errado, direito do cidadão, mas porém responsabilidade de todos. E aqui o prefeito Mardônio, através de sua equipe, está demonstrando isso, dessa parceria
que existe, que deve existir para melhoramento da segurança pública, não só aqui em Barra de Alcântara, não só em Alemão Veloso, mas no Piauí como todo, no Brasil como todo, no mundo, nesse mundo globalizado que vivemos. Não se faz mais segurança pública apenas a uma, duas mãos. Segurança pública tem que ser a várias mãos. E aqui, repito, é mais uma demonstração dessa união de forças da sociedade com o poder público, dos poderes instituídos. A prefeitura fazendo a sua parte, dando dignidade para os policiais que aqui vêm trabalhar. Foi uma exigência do Franciel, quando chegou, procure o Mardoni. O Mardoni é parceiro e dentro do possível ele... A gente sabe que as prefeituras parece que não estão... O negócio está meio complicado, mas haverá de melhorar. Mas o Mardoni sempre mantém firme essa parceria. E nós, a Polícia Militar, o Estado, o Governo do Estado, cumprindo a sua promessa de campanha, através desses jovens aqui que, infelizmente, outros governos passaram muito tempo sem fazer o seu dever de casa, no tocante a concursos públicos. E agora foi apresentado o maior concurso, a maior formação da história da Polícia Militar. Vocês foram 1.000 e alguma coisa, não é isso? 1.072, tem mais 300 no mesmo concurso, Mardoni. A gente sabe que é difícil fazer um edital. É, mas justiça, demanda tempo, vereadora Lívia. Né, Jair? Aí entra na justiça, nesse mesmo edital, já começou a formar mais 300 e alguma coisa lá, e no mesmo edital, no próximo ano, mais 1.000 e pouco. A carência era muito grande. Se a gente for fazer uma enquete a nível nacional, dos 5.500, sei lá, 600 municípios, sobre a demanda pública mais reprimida, com certeza saúde pública e segurança pública vão estar no ápice. E a gente que é no corpo a corpo, realmente, Polícia Militar é a única instituição que está presente nos 224 municípios do estado do Piauí. Então tem que ter uma capilaridade muito grande. E não se faz isso, não se faz segurança pública sem o material humano, sem reoxigenar. Então é o governo do estado também fazendo a sua parte. Não só através dos homens e mulheres concursados, mas através de equipamentos. Em conversas lá com o nosso secretário, existe um projeto para onde não tiver GPM construir e aonde tiver que não esteja em condições para fazer as devidas reformas. É uma situação que estão mais antigos aqui, como o Franciel, com o Kleber, como os demais, que sabem que, sabemos o Mardoni como um homem público, que jamais ia se imaginar que na Barra de Alcântara tivesse viatura e tudo mais. Só tinha viatura na sede lá, só Valência e olha lá. Hoje em dia não se admite. Todos os 224 municípios do estado do Piauí, vereador, tem uma viatura nova com policiais. É armamento, Franciel. Armamento fazendo. Jair, era um revólver pra cara. Hoje essa turma saiu toda com armamento lá, não foi? Todos eles com seus EPIs, que só vão largar daqui a 35 anos quando se aposentarem, ou se por acaso passarem algum outro concurso, vão ficar permanente com vocês. Então, são as mudanças favoráveis. Infelizmente, enquanto a gente melhora por um lado, a criminalidade aumenta pelo outro. Mas isso é uma discussão mais profunda, né? Mais profunda. Porque é tudo que se quer que resolva com polícia, quando na verdade, no linguajar popular, o buraco é mais embaixo. Segurança pública é um problema social. Segurança pública é emprego e renda, é lazer, é impunidade, é legislação, é tudo mais. Mas só remontam pra gente. Fazer uma enquete aqui que eu combinei com o Mardoni, ele disse, só não para os militares, não vale, tá? Militares não vale, mas eu combinei com o Mardoni, ele ficou de dar R$100 para quem acertar quantas polícias tem no Brasil. Alguém sabe? R$100. R$200. R$500. Ninguém? Ninguém sabe? Legalmente, constitucionalmente, no mesmo artigo 144, fala em quantas polícias? Seis polícias. A Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Ferroviária Federal. Não, não é pegadinha, tem que estudar mais um pouquinho, né? Vem lá. Federal, Polícia Rodoviária
Federal, Polícia Ferroviária, Polícia Civil, Polícia Militar, a caçula Polícia Penal, e ainda se comenta em Polícia Legislativa, tem as guardas de trânsito, o Mardoni vai criar aqui futuramente também, prometer essas... pronto, estou dizendo, para manter essa parceria. Então é isso, gente, mas quando a gente fala em polícia de uma maneira geral, todo mundo só lembra qual? Da Polícia Militar. É, tudo com poder de polícia. Daqui um dia vão querer arma também, as conselheiras aí. Mas faz justo, se for em parceria com a gente, tudo bem. Mas assim, o que eu queria dizer com isso é porque existe essa quantidade de órgãos envolvidos com segurança pública, mas só lembram da gente. A gente é uma relação de amor e ódio, né? É que é igual aquela onça pintada, que é bonita, mas deixa ela longe, né? E por aí assim. Mas assim, a gente é necessário para a sociedade, tá certo? A sociedade reconhece isso. E nós estamos juntos, nós somos parceiros, como disse aqui o Mardoni, como eu disse também, que não se faz segurança pública sozinho. Então a gente conclama a sociedade, é participar. Tá aí o pessoal do Conselho Tutelar sabe que sem a participação não existe. É uma união de forças, realmente, para coibir as outras questões. Eu não sei como é que está, Sanches, a questão dos pelotões mirim na região. Kleber também tinha aí. Então vamos reativar isso, porque é um potencial muito grande para tirar esses jovens da criminalidade, dar bons ensinamentos. E nós temos policiais militares voluntários, diga-se de passagem, para contribuir dessa forma e muitas outras mais. Mas assim, é um assunto palpitante, a gente poderia demandar mais tempo aqui mas, com relação a isso. Mas aqui vocês têm o Jairo, tem o Tenente Sanches, que estão aptos a darem palestras aqui no que for solicitado. Tem essa juventude que agora também se formou, que com certeza tem muitos assuntos relevantes para tratar em parceria. Então saio daqui gratificado, trago aqui o abraço do nosso comandante Sheiva, que é parente aqui do Mardoni, que é nosso parente, não é contra-prima ainda também, que eu sou da Valência Soares e tudo. E o Sheiva é Lopes Moura, né? Lopes. É Lopes, né? E é tudo parente. Então a gente é muito envolvido com essa região. A gente é muito envolvido com essa região e a gente tem sempre essa parceria firmada. Então saio daqui trazendo um abraço do secretário de segurança, do comandante Sheiva, que aqui não pôde estar, mas muito em breve a gente vai uma programação, Mardoni, para que nós todos estejamos presentes aqui para confirmar, para ratificar essa parceria existente entre o Poder Público Municipal e Estadual, entre a Polícia Militar, a Prefeitura de Barra de Alcântara e, sobretudo, entre a Polícia Militar e a Sociedade de Barra de Alcântara. Muitíssimo obrigado. Com o pronunciamento do Coronel Antony, nós encerramos esta solenidade, ao tempo em que agradecemos a todos aqui presentes e convidamos, em nome da Polícia Militar, do comandante Franciel Menezes, para um lanche que será servido aqui neste ambiente.